Que o Canto do Oceano é um Airbnb exclusivo, pé na areia, no sul da ilha de Florianópolis, todo mundo já sabe. Mas que a gente tem um cantinho de inverno é novidade. Esse cantinho de inverno conta com uma lareira ecológica, 2 poltronas com pele de ovelha, um tapete peluciado super confortável e um puffzinho. Tudo isso na beira do mar. Esse cantinho de inverno ficou super charmoso. A gente colocou alguns livros para vocês poderem aproveitar. Nossos hóspedes amam o Canto do Oceano e vão gostar mais ainda com esse cantinho de inverno que nós fizemos para eles poderem aproveitar. Nós entramos no outono e inverno com diárias promocionais. Então reserve já e aproveite. Venha passar os dias no Canto do Oceano, num paraíso na beira do mar. A praia e o outono e inverno estão diferentes esse ano, porque fica bem quentinho na beira dessa lareira, viu? A gente usou ela hoje e, sério, fica bem quentinho mesmo, super confortável para poder tomar um chá. E nós, lembrando que nós somos pet friendly, você pode vir com seu amor, com seu par e junto com seu cachorrinho. Venham e aproveitem!